isso aí. Então vamos aprender agora esse solo, né? Na verdade é uma versão minha aí que eu fiz no final do Best Cover, tá? Acompanhando a melodia da voz. A harmonia, seguindo a harmonia da música, né? Então a gente tem o quê? Qual é a harmonia da primeira parte? Fá, certo? A harmonia é Fá. Ré menor. Lá menor. Mi menor. E repete. Certo? E na outra parte também, da mesma forma, é a mesma harmonia. Ou seja, a harmonia é a mesma, só muda lá no final que ele vai para sol, né? Ao invés de fazer o mi, você vai para sol. E tem essa caída que o piano faz, né? Para finalizar. E finaliza no fá. Ok, então vamos lá pegar por partes. Então a melodia ela começa aqui, ó. Você vai fazer aqui, ó. Você vai puxar nesse slide do dó, dó, ré, mi, certo? Dó. Você faz um slide aqui mais ou menos puxando do sol do lá, certo? Dó, ré, mi, sol, lá. Vamos fazer só a parte da melodia, depois a gente junta, tá? Dó, ré, mi, sol, lá. Dó, ré, mi, sol, lá. Lá, sol, mi, sol, lá, sol, mi, sol, dó, ré, mi, dó, dó, ré, mi, sol, lá, si, certo? Ok. Vamos já fazer a segunda parte, que aí depois a gente pega juntando com a harmonia, tá? Dó, si, lá, sol, lá. Dó, si, lá, sol, lá. Dó, si, lá, sol, mi. Dó, si, lá, sol, mi. Dó, si, lá, sol, lá. Dó, si, lá, sol, lá. Dó, si, lá, sol. Vai tocar Dó com Mi, certo? Mi com Dó, que é no caso Mi e o Dó, Ré e o Si, Dó e o Lá, certo? Vamos agora ver por partes junto com a harmonia. Primeira parte, certo? Você vai fazer com esse dedo aqui, ó, que fica melhor, puxando com o dedo 3, ó. Dó, né? Puxando com o dedo 3 ou o dedo 4. Dó, ré, mi, sol. Aí você vai tocar o Lá duas vezes, né? Só que a primeira vez você toca só ele, na segunda vez junto com o acorde. A primeira vez você já pode tocar com o acorde, fica bem legal, fica mais preenchido, né? Aí a segunda vez você toca só as duas primeiras cordas. Certo? Então o acorde é isso aqui, você vai ter que esticar um pouco os dedos. É o dedo 3 aqui, ó, no Fá, o dedo 1 no Dó, certo? E o dedo 4 aqui no Lá. Certo? Eu resolvi fazer dessa forma para ficar preenchido, porque ele toca o Dó, ou Fá, aliás, que é a tônica do acorde, que é Fá, e a quinta, que é o Dó, e a terça aqui na ponta. Certo? Então, novamente, Dó, Ré, Mi, Sol, Lá. Certo? Toca novamente aqui, ó. Você vai tocar com o polegar, ó, sempre as cabeças das notas junto, como se estiver tocando com o violão. Você puxa as cordas assim, ó. Certo? Certo? Dó, Ré, Mi, Sol, Lá.
aí toca novamente, né? Só essas duas primeiras aqui, ó, certo? Faz novamente, só que na segunda vez que for fazer, você vai fazer o Ré menor dessa forma, ó. Você vai tocar Ré aqui com o dedo 1, o dedo 2 no Lá, e a ponta continua aqui com o dedo 4 no Lá. Certo? Então, primeira vez. Faz novamente. Lá aqui novamente. Essa aqui é a segunda, tá? Então fiz duas. Primeira. Ok. Segunda. Ok. Agora faz voltando. Lá, sol, mi, sol, mi. Quando tocar o mi, você vai tocar junto com o Lá aqui na, né, corda solta. E toca novamente as duas primeiras. Certo? Novamente, ó. Certo? Faz novamente a mesma coisa. Só que toca com baixo no Mi aqui, ó. Certo? Uma vez o baixo é em Lá. Vez a corda solta é o Mi. Certo? Vamos lá de novo até aí. Vamos para a segunda vez. Ele faz isso, certo? Se é a voz, né? Ela dá essa intenção, então você segue junto. Então você vai tocar Dó, Ré, Mi, Dó. Toca só uma vez o Dó aqui e deixa o slide, né? Faz o slide, certo? Tocou até o Mi, aí com o dedo 4 aqui, ó. Nesse momento aqui não tem como se tocar o acorde junto. Você vai tocar, você vai chegar a primeira nota no Lá e depois você faz o acorde, certo? Ó. Certo? De novo, ó. Toca o baixo aqui, ó. Baixo e toca as duas primeiras, certo? Ok, agora vamos pro Ré, igual da primeira vez, certo? Aí vem, toca só o Lá, ó, certo? Você vai tocar o Lá, Si e a. E faz um slide até o Dó, ó. Lá, Si. Deixa o dedo ir. Quando você. Quando de, seu dedo for para o Dó, você toca o Lá. Certo? Depois que tocar o Dó, você toca o Lá junto com o Sol e o Dó. Certo? De novo, ó. Certo? E faz o mesmo esquema aqui agora, ó, tocando Ré. Ré. Faz slide ascendente. E faz aqui, ó. Sol. Certo? No mesmo modelo do Fá, aqui, ó. Sol. E toca também da mesma forma que você toca no Fá na segunda vez que faz aqui, ó. Certo? Mesmo esquema, ó.
Ré, Si, Sol e toca as duas primeiras cordas, que é o Ré e o Si. Certo? E aí finaliza a primeira parte. Agora vamos para a segunda parte. Volte o vídeo quantas vezes necessário for, tá? Se possível, você pode até mandar um vídeo tocando e a gente vê se tá legal. Segunda parte. Certo? Então é assim, ó. Você vai fazer a melodia primeiro. Dó, si, lá, sol, lá. Quando você tocar o lá, você vai tocar junto com o acorde. Esse acorde aqui. Certo? Dó, si, lá, sol, lá. Aí você vai tocar pá, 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 três vezes, que é o que a melodia faz. Tudo que eu mais quero é te ver. Certo? Você toca lá e dó. Lá e dó. Lá, aqui no dedo 4, e o dó aqui no dedo 1. Tudo que eu mais quero é te ver. Faz de novo. Para ter dó. Só que agora em ré. Certo? No ré é o mesmo ré. Ré menor. E toca o lá e lá e lá. Aí faz de novo. Agora você vai tocar o baixo em lá. Ó. Mi, baixo em Mi agora. De novo. Para finalizar, certo? Aí ele vem. Não, aqui é a primeira parte. Já vai finalizar, ele vai para Sol, certo? Tudo que eu mais. Vamos lá, de novo, para fazer, ó, para finalizar. Tudo que eu mais quero é te ver. Ré menor agora. Ré menor. Lá. Mi. Ok. Certo? Agora vai para Sol. Certo? Para finalizar. Então, esse Sol você toca assim, ó. Dó, Si, Lá, Sol, Mi. Faz um slide para Ré e toca o Sol. Que é Sol, Ré, Sol. Ó. De novo, ó. Dó, Si, Lá, Sol, Mi, Ré, Sol, e já emenda aqui, ó, terminando no Fá. Depois ele toca um Fá com sexta. Que é o que? É o Fá. Eu fiz uma harmônica assim, ó. Fá, harmônica em Lá e o Ré aqui, ó. Certo? Fazer mais uma vez para finalizar toda ela bem lentinho, né? Bem lentinho mesmo, tá? Ok? Vamos lá. Então. Falar disso, mas isso aqui é um charme que você pode colocar, tá? Fica a seu critério. Você pode fazer só assim, ó. Aí você pode pôr um charme puxando a nota, ó.
Nessa segunda vez, você faz assim, ó, os três dedos, ó. Certo? Ou você pode também pôr o lá, ó. Lá, si, dó, si, lá, sol, lá. Também só com os dois dedos. O importante é dar esse para dar uma ideia mais para cima. Você vai na segunda vez desse momento aqui. Finalizando. Faça, refaça, volte o vídeo quantas vezes necessário for, tá? Faça aí um best cover dessa parte, né? Toque junto com o CD aí, mande aí, que a gente dá uma verificada, ver se tá legal, se você realmente pegou direitinho, se você captou a ideia. Volte o vídeo quantas vezes necessário for, pega uma parte, ó. Ó, essa parte que peguei, tá massa. Se acorde aqui esse trecho, essa frase, peguei, tá massa. Ok, avança. Peguei essa parte, tirei essa parte. Depois você monta todo o quebra-cabeça. Ok? É nóis, tamo junto. Grande abraço.